I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. Eu vi Martin Luther King olhando firme para mim. Parecia que ia me engolir. Ele gritava, aquele silêncio ensurdecedor em seus olhos. Eu vi Martin Luther King. Ele gritava, gritava, gritava! Ele bravava. I have a dream. Eu tenho um sonho. Eu tenho um sonho. Eu tenho um sonho. Eu tenho um sonho. E ele sangra pelos meus olhos. Eu vi Martin Luther King. Ele estava sentado numa bicicleta. E quando levantou a camisa, mirou uma arma para mim. Ele estava muito nervoso e sambava a arma no meu maxilar. Passa o celular, passa a porra do celular. Passa o celular. Passa o celular, porra. Passa a porra do celular. Passa a porra do celular. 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 Passa. Passa. Porra. Eu vi Martin Luther King enquanto ele passava a mão no celular e colocava no bolso. Enquanto ele guardava a arma na cintura, eu vi Martin Luther King. Na estampa da camisa daquele mano preto. Eu vi, naqueles olhos, sangrando vermelho. Que ele tinha um sonho. Que ele tem um sonho. Eu vi. Eu vi. Eu vi. Eu vi. Fazer agora com a verdade.
verdade das favelas, não com a mentira das escolas. Dona Isabel, chegou a hora de acabar com essa maldade e de mostrar ao nosso povo o quanto custa a liberdade. Viva Zumbi, nosso rei negro.